do combate de MMA profissional. Convidamos o atleta do Guará Azul para comparecer ao octógono, Alan Alves. Let's go. quilos. Quem vencer entra na rota do cinturão. Campeão da categoria, Chaco Sanatório Almeida. Tenta o chute frontal agora o Alisson. Chute baixo. Os dois atletas aí de shorts pretos. Chute baixo, mais forte ainda de Alan The Tiger. Alan The Tiger com os detalhes nas luvas em azul, com as luvas em vermelho, o Alisson Minotouro. Tem cruzado de esquerda ali o Alisson. Vem com tudo pra cima dele agora o Alan The Tiger. Conseguiu grampear, vai colocar a luta pra baixo. E é isso que ele faz. Alan The Tiger coloca a luta pra baixo. Fica por cima, já vem tentando ganhar a meia guarda pra cima do Alisson Machado. Alisson tenta sair daquela posição incômoda. Deu uma olhadinha no braço ali do Alan. Vê se ele consegue alguma coisa. Empurra o rosto do Alan. Me parece que o rosto do Alan já... O Alan sofreu um corte ali embaixo do olho direito. Deve ter entrado uma mão ali do Alisson. Vem mantendo bem, estabilizando bem a posição ali o Alan The Tiger. Ele que vem da escola Clayton Soares Brasilian Jiu Jitsu e representa também a Academia TFF Rino, na cidade de Cristiano Ottoni. Já o Alisson, que está por baixo tomando um calor ali, ele representa a cidade de Diamantina. O Alisson foi pro pé. Foi pro pé. Tentando pegar ali o calcanhar. E parece que agora ele pegou o calcanhar do Alan, hein? Se não tivesse com o corpo suado ali, escorregando, pode ficar complicado pro Alan. Alan solta o corpo pra cima do Alisson. Tenta aplicar o ground and pound. O Alisson tenta levantar. O Alan não quer deixá-lo levantar. Quer manter essa posição. Já com o pé no calcanhar ali. Olha lá. Já foi no calcanhar dele o Alisson. Bem defendido pelo Alan. The Tiger versus Minotouro. Agora aí pegou uma chave linda, Alisson Machado, e é fim de luta. Vamos pro resultado oficial.